aí galera, hoje eu estou com mais um vídeo. Hoje a gente tá aqui com o Minecraft real e bora fazer um negócio. Cadê? Os ovos de animais. Aqui. Vou pegar esses ovos daqui. Bora lá. Você não deve saber por enquanto que eu estou pegando, né? Depois eu explico pra vocês. Deixa eu pegar todos os ovos aqui. Bom, então eu vou pausar aqui porque vai demorar bastante. Então voltei aqui, né, galera? Então, eu não sei o que é esse monstrinho, esse Adriano. Eu não sei, deixa eu ver. Ele não morre não. Então deixa eu mudar ele aqui. Cadê, galera? Cadê o Adriano? Ah, ele aqui pelo Roglin. Roglin tá aqui então pelo Piglin. Então galera, bora lá testar, né? Bora lá. Quem morreu primeiro perdeu. Quem morreu primeiro perdeu, galera. Esse é o jogo. Quem morreu primeiro perdeu. Então galera, bora tentar, né? Deixa eu colocar lava aqui. Porque aqui vai ser disputa. Qual que vocês acham que vão ganhar? O Roglin ou o Piglin? Que morre primeiro, galera? Quem morre primeiro? Que ele não morre. Vou colocar o Piglin aqui. Também não mata. Galera, vai lá. Que morre primeiro. E aí, não vai ficar não? Olha quem ganhou, galera. Quem ganhou aqui, ó. Vocês acham agora aqui? Esse aqui, ó. Esse daí venceu. O pior é que ele vira assim depois do tempo, você não tá no Nether, galera. Ele mata qualquer coisa que aparece na frente dele. Cadê? Não. Ele mata qualquer coisa, menos as coisas do Nether. Já vou salvar ele aqui, o Click. Não é o Click. O Click é muito lento, certo? Roglin. Já salvei ele aqui e agora bora ver quem morre primeiro, galera. Morre primeiro. Eu acho que vai morrer primeiro. Cadê? Então, não guarda esse negócio aqui, galera. Aqui vai. Carrega! Foi, galera. 4, 11, 37, controle 39 e sensibilidade 39. Foi, e agora tá. Agora quem vocês acham que vai morrer primeiro?
tá no modo pacífico, né, galera? Deixa eu colocar aqui padrão, dificuldade pacífico, fácil. Foi, galera, foi pro fácil. Agora, não dá, então vou fazer isso assim. Ele para de pegar fogo. Agora a cobra bruxa. Deixa eu matar ele logo aqui, porque ele já tá com pouca vida. Viu, galera? Bora ver. Quem vocês acham que vai morrer primeiro? O afogado ou a bruxa? Bora ver. A bruxa. A bruxa venceu. É claro, né? A bruxa venceu. Se eu colocar a bruxa bem aqui, ó. Olha o que acontece com a bruxa, galera. Morreu. A bruxa venceu. Deixa eu colocar mais aqui pra poder reconhecer que venceu. Agora, qual que vocês acham? Um zumbi múmia? Ou o zumbi? Zumbi múmia. Zumbi múmia. Zumbi múmia. Ou zumbi plugin. E... Bom, qual vocês acham? Olha que venceu, galera. Venceu. O zumbi. Agora, esse daqui. Vou trocar esse daqui. Que fica galera, já trocamos, né? Foi. Agora quem vocês acham que o zumbi ou o gato? O que vocês acham? O zumbi venceu, galera. O zumbi venceu. O gato morre tão rápido que nem deu muito tempo pra ouvir ver o gato. Venceu. Vou aqui pra poder. Estampar aqui pra poder ouvir. Agora quem vocês acham que vai vencer, galera? Bora voltar aqui, né? Aqui. Quem vocês acham que é a gatiraca ou o polar? É claro que vocês vão tentar o urso polar. Já morreu essa gatiraca, mas o urso polar durou mais tempo. Então olha quem vai vencer. Coloco esses dois blocos para poder colocar aqui o urso polar. Galera, então bora de novo lá. Quem vence? O lobo ou a ovelha? Deixa eu ver pra lá.
o porco ou o lobo? Não vou beber, não. E o lobo. Depois a ovelha contra a vaca. Vai, que morre primeiro? Porco ou lobo? O porco durou 1 segundo a mais. Tá o porco lá. Que venceu. O porco. O lobo mau, o cara já morreu. Bora lá. Como vocês acham que vai vencer? A ovelha ou a vaca? Desce aí nos comentários. Quem vocês acham que vai vencer? A ovelha ou a vaca? Então nós já ficamos por aqui, né? Quem vocês acham que vai vencer? A ovelha ou a vaca? Deixa aí no comentário. Então